Boa tarde, galerinha do canal DS10 Piseiro. Estamos aqui hoje com a S10 2011, 11 diesel 4x4. Se você quer uma caminhonetinha de procedência, é só chamar nós no WhatsApp aqui agora. Vamos ver as tripas dessa máquina aqui agora. Pega o seu veículo na troca de qualquer lugar do Brasil, fazendo parcelamento até 60 vezes. S10 MWM diesel 4x4 2011. Vamos ver a máquina. S10 2011, a última que saiu nesse modelo. Essa aqui, ela é um verde. Ela tá na sombra aqui, ela tá escura, mas ela é verde. S10 1111 Colina. Carrinho de procedência. Toda original zona. Te serve essa máquina? Já desce o dedo no like, compartilha esse vídeo. Eu vou deixar meu WhatsApp aqui para você mandar uma mensagem. Se você tiver interesse, vou pegar seu veículo na troca de qualquer lugar do Brasil. Essa aqui, ela é 6 lugares. Se você procura uma S10 diesel 4x4, 6 lugares, é só chamar nós no zap, nós vamos negociar, pega o seu veículo de qualquer lugar do Brasil e vamos fazer um parcelamento até 60 vezes para você, se você tiver interesse nessa S10 2011 MWM. Já manda uma mensagem para nós aí. Se você tiver carro para colocar na troca, já chama nós no WhatsApp e já manda as fotos. Olha só essa S10 2011 diesel 4x4. Te serve? Se tiver interesse, nós trabalhamos com todos os modelos de veículo. Tem ali a D20 ali também. Tem mais S10 ali para dentro. Tem Frex também. Vamos partir para cima aqui e ver essa máquina agora. E vamos ver as tripas dessa potência. Te serve essa bruta? Olha só ela por baixo. 2011 diesel 4x4. Lona marítima. Olha ela por dentro. Te serve? Vamos ver ela por dentro. Ar-condicionado gelando, direção hidráulica, vidro elétrico, completa. Ela tem 6 lugares no documento. E pega seu veículo na troca de qualquer lugar do Brasil. E vamos fazer umas parcelinhas que cabem no seu bolso aí para você sair de executiva 1111. Vamos ver ela por dentro, motor, KM, tudo dessa nave. Essa nave por dentro. Ela pega 3 pessoas na frente, 3 atrás. Caminhonetinha 6 lugares. Manual, cópia de chave, chave canivete. Olha o painel dela, essa aqui é a 2011-11. Se você tiver interesse, tração 4x4. Nós trabalhamos com todos os modelos, principalmente S10. Se você quiser Frex, diesel, é só chamar a gente aqui no WhatsApp que a gente vai negociar com o preço que cabe no seu bolso e com desconto para você que já vem acompanhando o nosso trabalho aí. Que serve essa máquina? Chama nós no WhatsApp. Olha aí, as naves. Tem S10 aí para todo lado que você olhar, tem S10, D20. Nós trabalha com relíquia, com máquina, potência. Te serve? Olha só. Vidro elétrico nas 4 portas. Manualzinho dela tá aqui. Olha só o motor da potência. Motorzão MWM 4x4 diesel. Te serve? 2011-11, a última que saiu nesse modelo. Foi a 2011-11. MWM 2.8. Vamos ver o KM dessa nave. Serve a potência? Compartilha esse vídeo. Já desce o dedo no like. Deixa o comentário aqui para nós. Tem que ser seguidor para ganhar o desconto do canal da S10 Piseiro. Compra e venda de veículos. Vamos ver o KM dessa nave. 279 mil KM rodado. Ar-condicionado tá ligado aqui já. Torando 12, ar-condicionado, direção, vidro elétrico. E a nave já tá ligada. Te serve? Olha só, ela vem com CD playzinho aqui, com a telinha aqui, ó. Engatou a ré, ela vai apresentar a câmera de ré. Ó, engatei a ré aqui, ela já tá apresentando lá a câmera de ré, ó. Essa aqui, ela tem câmera de ré. Olha, ó. Câmera de ré, só engatar a ré, ela já tá mostrando, ó, na telinha aqui do som funcionando. Compartilha esse vídeo. Quer comprar essa máquina? Chama nós no WhatsApp aí, 62 99923 6671.
Chama nós aqui na nossa loja F10 Piseiro, diretamente de Goiânia, Goiás. E vou fazer preço para você que já vem acompanhando o nosso trabalho. É seguidor? Já segue nós, que a partir do momento que você seguir esse canal, vai aparecer mais de 500 vídeos de veículos à venda aqui na nossa loja S10 Piseiro, compra e venda de veículos, diretamente de Goiânia, Goiás.